Duas peças da Orquestra Experimental Promorado. Ouviremos neste momento a primeira peça, Sweet Caroline. Música.
salva de palmas. Orquestra Experimental Pro-Morato. E a apresentação da segunda peça, Gospel John. Brilhante apresentação da Orquestra Experimental Pro-Morato, sob regência do maestro Adriano Aragão. Nosso muitíssimo obrigado. Uma salva de palmas, senhoras e senhores. Nós que agradecemos, maestro. Senhoras e senhores, quero convidar aqui para cima do palco, também, por gentileza, marcando presença, o vereador Flor Cabeleireiro. Por gentileza. E quero também convidar, para que faça parte do corpo de autoridades, o vereador da cidade de Ibitinga, senhor Carlos Alberto, por gentileza, seja bem-vindo também.
senhor Carlos Alberto, vereador da cidade de Ipitinga. Senhoras e senhores, a Orquestra Experimental Promorado, recebendo aí da equipe da Perla Bonde, um dos patrocinadores do 18º Confaframo, e um troféu de participação, o nosso muitíssimo obrigado à Orquestra Experimental Promorado por mais um ano abrilhantando o nosso evento. Lembrando a todos que este evento está sendo transmitido ao vivo pelo Facebook, através da página do Planeta Bandas, facebook.com/bandasfanfarraspp. É o Facebook do Planeta Bandas, estão sendo transmitidos ao vivo todas as apresentações do 18º Confaframo. Senhoras e senhores, neste momento, deixa aqui, obrigado. A fanfarra Monsenhor Inácio de Oia, a família de São Luís do Paraitinga, farão a entrega do troféu transitório. Eu quero convidar, por gentileza, para que compareça as autoridades da cidade de Francisco Morado, a prefeita Renata Senni, o secretário de Cultura, senhor Fábio Senni, e também o maestro Jairo Farias. Por gentileza, quero comparecer à frente dos jurados para que recebam das mãos da família a entrega do troféu transitório. Lembrando mais uma vez, senhoras e senhores, o evento está sendo transmitido ao vivo pelo Facebook do Planeta Bandas. Acessem facebook.com/bandasfanfarraspb e as fotos também, todas estão sendo postadas no Facebook do Planeta Bandas. Nós também queremos agradecer aos patrocinadores deste 18º concurso de bandas e fanfarras da cidade de Francisco Morato. Perma Bonde é a solução, indústria de cordas especiais, e também Calça Pé, o calçado das bandas e fanfarras do Brasil. O nosso muitíssimo obrigado. Mais uma vez, queremos aqui também fazer a menção e agradecer a todos os jurados, os fiscais de pista e a todos os convidados que participam deste 18º concurso de bandas e fanfarras. É o 18º Confaframo da cidade de Francisco Morato. Neste momento, nós ficaremos com a entrega do troféu transitório da FAMIG para a cidade de Francisco Morato. Queremos aqui também agradecer aos maestros da Corporação Musical de Ipitinga, Jurandir do Prado e Ailton Troy. O nosso muitíssimo obrigado pela presença. Sejam bem-vindos ao 18º. Eu tenho certeza que foram muito bem recepcionados pela cidade de Francisco Morato. Sintam-se todos acolhidos pela nossa querida Francisco Morato. Em nome da nossa prefeita Renata Senni, sejam todos bem-vindos. Queremos aqui também agradecer a toda a equipe organizadora deste 18º concurso de bandas e fanfarras, a equipe de trânsito, a equipe da Secretaria de Cultura, a equipe de saúde, a equipe das fanfarras aqui de Francisco Morato. Nosso muitíssimo obrigado a toda a equipe organizadora do 18º Confaframo. Agradecer também a presença da Polícia Militar, sempre parceiros, e nosso muito obrigado. Logo após a entrega do troféu transitório da FAMIG, nós ficaremos com a primeira banda a se apresentar.
senhoras e senhores, neste momento, a entrega do troféu transitório da FAMIG para a cidade de Francisco Morato. Convido à frente, por gentileza, a prefeita Renata Senni, secretário de Cultura, Fábio Senni e o maestro Jairo Farias, para que recebam das mãos da FAMIG o troféu transitório. Pela fanfarra Monsenhor Inácio de Olha, na FAMIG. Senhoras e senhores, enquanto a família se prepara, nós assistiremos neste momento a primeira categoria, fanfarra simples sênior. Fazendo a abertura do 18º Confaframo, a fanfarra Monsenhor Inácio de Olha, FAMIG. A fanfarra Monsenhor Inácio de Olha,
carinhosamente conhecida em todo o Brasil como FAMIG, foi fundada no dia 8 de maio de 1987, por idealização do professor José Roberto Correia e Flávio Soares Ribeiro, na cidade de São Luís do Paraitinga. A FAMIG foi decretada órgão de utilidade pública municipal sob a lei número 698, de 11 de junho de 1992, com o nome de Corporação Musical, denominada Fanfarra Monsenhor Inácio de Olha, tornando-se uma instituição legalizada, séria e organizada, inclusive constituindo uma diretoria com 9 membros, tendo como atual presidente o senhor Benedito Donizete Antunes. A FAMIG está composta atualmente por 60 integrantes, dividindo-se em 40 no corpo musical, 20 no corpo coreógrafo e baliza, mantendo ainda uma escola de música que serve como base para a FAMIG e tem como maestro o senhor Ronan Henrique Santos Dias. Atualmente, a FAMIG também conta com um projeto de banda marcial, onde criou-se a PAMIG, Banda Monsenhor Inácio de Olha, sendo iniciada no ano de 2011, e tem como participantes os componentes da FAMIG. Tem como seu principal objetivo promover na criança e no jovem o gosto pela música, o processo social e literário, a cultura dos cidadãos e servindo ainda como excelente instrumento na educação, além de fazer com que a música venha a ser uma alternativa de vida. Os principais títulos da FAMIG ostenta honradamente os seguintes títulos: campeã nas cidades de Serra Azul, Ubatuba, São José dos Campos, Aparecida, Cachoeira Paulista, dentre outras. Bicampeã nas cidades de Guarulhos, Banda do Piraí, do Rio de Janeiro, Monte Mó, Vila Santa Isabel, dentre outras. Tricampeã nas cidades de Taubaté, Itacoaxetuba, Jacareí, Arujá, dentre outras. Hexacampeã na cidade de Francisco Morato, 12 vezes campeã na cidade de Caieiras e ainda ostenta os honrosos títulos de tetracampeã brasileira e tricampeã nacional em Goiânia, campeã na cidade de Francisco Morato em 2014, campeã na cidade de Franco da Rocha em 2014, participação no Open Brasil na cidade de Aparecida do Norte em 2016 e também no Open Brasil na cidade também de Aparecida do Norte em 2017. Entre inúmeras apresentações e festivais, além de uma honrosa apresentação para o ex-governador do estado, senhor Antônio Fleury Filho, e o ex-governador do estado, senhor Mário Covas, e também Alberto Goldman, para o atual governador Geraldo Alckmin e também ex-presidente da República, Fernando Henrique Cardoso. Senhoras e senhores, FAMIG, Fanfarra Monsenhor Inácio de Olha, em julgamento!
Senhoras e senhores, neste momento a família fará uma apresentação da peça River Fury, de James Swanton. Deixar ali na frente, né? Vai sair pro outro lado. Se precisar. Senhoras e senhores, sob regência do maestro Ronan Henrique Santos Dias, a fanfarra Monsenhor Inácio Tioia, com a apresentação da peça musical River Fury, de James Swanton. Thank you.
18º concurso de bandas e fanfarras da cidade de Francisco Morato. Quero convidar, por gentileza, a prefeita da cidade, a senhora Renata Senna, por gentileza, compareça à frente, para fazer a entrega do troféu de participação ao maestro Roman Dias, da FAMIG, e também o kit Permabond, que é a solução indústria de colas especiais, um dos nossos patrocinadores do 18º concurso de bandas e fanfarras da cidade de Francisco Morato. Nosso muito obrigado à FAMIG pela brilhante apresentação. Receba das mãos da prefeita o kit Permabond e o troféu de participação da FAMIG. Senhoras e senhores, uma salva de palmas.
Senhoras e senhores, esta foi a apresentação da fanfarra Monsenhor Inácio de Olha Famigli, com a música de saída Born. Queremos fazer menção e agradecimento à presença de todas as autoridades no nosso 18º Confaframo. Agradecendo a presença do vereador Joãozinho, marcando presença, o nosso muito obrigado. A presença também do secretário de saúde, Marcelo Simões, o nosso muito obrigado. E agradecer também a presença do padre Tiago, nosso muito obrigado pela presença. Senhoras e senhores, neste momento, já ali preparados, a segunda apresentação, continuamos com a categoria Fanfarra Simples Sênior, a fanfarra independente entre amigos. A fanfarra independente entre amigos foi fundada em 2016 com o objetivo de acolher crianças e jovens que não tiveram oportunidade de dar continuidade aos estudos, pois terminam os estudos e acabam perdendo o vínculo com a escola. Tem como responsável o regente Robson Pereira de Araújo. A corporação atende um total de 40 componentes com recursos próprios. Já se apresentou em 2016 em Resende, no Rio de Janeiro, e obteve um resultado satisfatório. Em agosto de 2017, fizeram a apresentação no Festival de Guararema. Em dezembro, fizeram a apresentação de Natal na Associação Comercial. Em abril de 2018, fizeram a apresentação no desfile cívico no bairro de Viritiba Mirim. No mês de julho, participaram do concurso de Santa Isabel e conquistaram o vice-campeonato em regência, baliza, mor e corpo musical. Tem como diretor e regente Robson Pereira de Araújo, baliza Giovana Raíssa, mor Bruno Roberto, grupo de apoio Cláudio, Luiz, Edna e Eliene. Música de entrada, Hard Rock Club. Primeira peça, Titanic. Saída, Cadência. Senhoras e senhores, fanfarra independente entre amigos da cidade de Mogi das Cruzes está em julgamento. Thank you.
Vai Independente pede autorização ao senhor Estrada para a publicação de sua fé. Thank you.
Senhoras e senhores, esta foi a apresentação da peça musical Titanic, da fanfarra independente entre amigos da cidade de Mogi das Cruzes. Receberão neste momento o troféu de participação. Quero convidar, por gentileza, o padre Tiago para que faça as honras e entregue o troféu de participação à fanfarra independente entre amigos. Convido também o regente Robson Pereira de Araújo para que receba das mãos do padre Tiago o seu troféu de participação no 18º Confaframo. Senhoras e senhores, uma salva de palmas à fanfarra independente entre amigos. Música de saída, Cadência. Senhoras e senhores, queremos neste momento comunicar a ausência da fanfarra do Colégio Albert Einstein, de São Paulo. Iremos neste momento para a segunda categoria, fanfarra com pisto sênior. Com a apresentação da fanfarra municipal de Nazaré Paulista. Música de entrada, single. Música, peça de confronto, Firebird. Saída, seleção marcial, com o maestro Felipe Ibrahim, coreógrafa Mariana Farias, baliza Marina Mor Marcela. Senhoras e senhores, fanfarra com pisto sênior, fanfarra municipal de Nazaré Paulista, está em julgamento.
Thank you.
Senhoras e senhores, esta foi a apresentação da peça musical Firebird, da Fanfarra Municipal de Nazaré Paulista. Neste momento, a Fanfarra de Nazaré Paulista, esse melhor troféu de participação, quero convidar, por gentileza, à frente, o secretário de Assistência Social, senhor Wagner Santana, para que faça a entrega do troféu de participação e a cortesia da Permabonde. A Fanfarra Municipal de Nazaré Paulista. Décimo oitavo Confaframo. Realização Secretaria Municipal de Cultura de Francisco Morato. Prefeitura Municipal de Francisco Morato agradece a presença de todos nesta brilhante festa, neste brilhante evento, 18º Confaframo. Fanfarra Municipal de Nazaré Paulista. Música de saída, Seleção Marcial. Senhoras e senhores, próxima categoria, Banda Marcial Infanto Juvenil. Iniciando a próxima categoria de Banda Marcial Infanto Juvenil, Banjoma, Banda Marcial Doutor João Marciano Almeida, fundada
em 5 de agosto de 2017. Tem como regência o maestro Wagner Joaquim Lopes Ferreira, baliza Ana Luísa, mor João Gabriel. A banda desfila por amor à cidade de Franca. E hoje, comemorando no dia do 18º concurso de bandas e fanfarras em Francisco Morato, a Banjoma está comemorando um ano. Recebam os nossos parabéns. Senhoras e senhores, categoria Banda Marcial Infanto Juvenil. Banda Marcial Dr. João Marciano Almeida está em julgamento. Thank you.
senhoras e senhores, Banjoma, banda marcial do Bom João Marciano de Almeida, da cidade de Franca. Belíssima apresentação. Neste momento, eles receberão o troféu de participação e eu convido à frente o vereador Jair Semi, por gentileza, para que transmita nas mãos do maestro Wagner Joaquim Lopes Ferreira o troféu de participação no 18º concurso de bandas e fanfarras de Francisco Morato. Eles que apresentaram a peça de confronto Ave Maria no Novo e também a mesma canção de saída. Senhoras e senhores, ainda na categoria Banda Marcial Infanto Juvenil, próxima banda a se apresentar será a Orquestra Municipal de Santa Isabel. Orquestra Municipal Santa Isabel, fundada em 9 de julho de 2017, campeã da Copa Banda Artival 2018, tem sob regência o maestro Ednei e Eduardo Ribeiro. Mor Alexandre, baliza Isabela, coreógrafa Ana Maria. Orquestra Municipal de Santa Isabel. Categoria Banda Marcial Infanto Juvenil está em julgamento.
Lu, pega os Nikes, tá? Pega os Nikes, pega as tubas. Tubas. Tá? Oi. Ó, deixa eu mostrar pra eles. Edmar, Edmar, olha como tá saindo ao vivo. Orquestra Municipal de Santa Isabel, música de entrada, Dui Overture. Com peça de confronto, Volta ao Mundo em 80 dias, música de saída, Metallica.
Orquestra Municipal Santa Isabel. Quero convidar para a gente ir à frente os maestros Ednei Balinhos e Eduardo Ribeiro para que recebam o troféu de participação das mãos da secretária de Educação, senhora Leila Hartmann. Feito apenas uma correção, maestro Edmar Balinhos e Eduardo Ribeiro. Por gentileza, recebendo neste momento das mãos da secretária de Educação da cidade de Francisco Morato, senhora Lélia Hartmann, o troféu de participação. Excelente apresentação da Orquestra Municipal de Santa Isabel. Categoria Banda Marcial Infanto Juvenil. Senhoras e senhores, ainda na categoria Banda Marcial Infanto Juvenil, assistiremos à apresentação
Tapamalo, banda marcial de Louveira, fundada em 7 de setembro de 1991 pelo professor Joeldir Manuel Silva. Principais títulos: tricampeã em Monte Mó, tricampeã em Poços de Caldas, bicampeã em Caieiras, campeã em Franco da Rocha, campeã em Francisco Morato, campeã em Santa Isabel, campeã em Cordeirópolis, bicampeã em Aguaí, campeã em Santos, campeã em Mogi Guaçu, atual bicampeã estadual em Nazaré Paulista e Barra Bonita, também atual bicampeã nacional em Barra Mansa, Rio de Janeiro e Aracaju, Sergipe. Maestro Joel Silva, coreógrafa Isabela Abreu e também baliza Mor, Michael Kian. Música de entrada: Latin, Parody Sequence. Peça de confronto: Davi, Golias. Saída: Maria, de Rick Martin. Pamalo, banda marcial de Louveira, está em julgamento. Thank you.
parcial de bobeira, mamalo, pede a sua autorização para começar a apresentação. E aí, professor? A vontade em cor? Vem aqui para isso. Alguém ajuda. Vem aqui para isso. Vamos. Valeu?
Amaro, Panga Marcial de Oliveira, peça de confronto, Davi Golias. Neste momento, o maestro Joel Silva receberá nas mãos, por gentileza, do vereador Flávio Cabeleireiro, o seu troféu de participação, o troféu de participação na 18ª edição da Confaframo, concurso de bandas e fanfarras de Francisco Morato. E da frente, por gentileza, o vereador. Prefeitura de Francisco Morato, por meio da Secretaria de Cultura, apoia e financia um evento tão grandioso como esse acontecendo na nossa cidade. Esse evento cultural que abrilhanta, traz alegria e inspiração para toda a população, para as nossas crianças, para a nossa juventude em Francisco Morato. Quero aqui agradecer a prefeita Renata Semi, o Fábio Semi, secretário de Cultura, a toda a equipe organizadora do evento, o corpo de jurados e a todo o público presente, o nosso muito obrigado. Peça de saída da Pamalo, Banda Marcial de Oliveira, Maria de Rick Martin. É isso aí, gente. Primeira etapa aqui do Confaframo de Morato terminado. A gente vai dar uma pausa porque
o Facebook tem limitação de 3 horas de transmissão. A gente vai dar uma paradinha, voltando daqui a pouco com bandas marciais juvenis e sênior. Beleza? Continuem ligados no canal do Grupo Fanfarras Brasil de Comunicação. Obrigado, gente. Obrigadão. Vamos voltar?